Oi, olha eu aqui novamente. Agora a tia Isabel vai dizer qual é a atividade que nós iremos fazer depois de assistirmos a história do fogo no céu. Vocês gostaram da história? Muito legal, não é? Pois então hoje nós vamos pegar o nosso caderno de desenho, vamos enfeitá-lo. Olha, a tia Isabel enfeitou com as bandeirinhas. Vocês podem colocar EVA, se vocês tiverem em casa, pedacinhos de EVA, ou recortar com revista, ou a mamãe pode desenhar as bandeirinhas aqui e vocês vão pintar, ou vocês mesmos podem desenhar, porque vocês desenham muito lindo e muito bem. Vocês vão pegar, para fazer o fogo da fogueira, vocês vão precisar de tinta. Se vocês não tiverem tinta, vocês podem contornar a mãozinha com o lápis de cor ou giz de cera vermelho e pintar, também tá certo. Então, vocês vão colocar a mãozinha aqui, tá certo? Com a ajuda da mamãe, com tinta, ou então fazer o contorno da mão e pintar com o giz de cera. Vai pintando vermelho com o amarelo e misturado fica o fogo. E depois vocês podem colocar também, usar palitos de picolé, gravetinho seco que tem em casa, ou palito de dente, qualquer coisa dá certo, para nós continuarmos a nossa fogueira. A gente vai colocar bem aqui embaixo, tá certo? O pau da fogueira, né, que vai queimar, e a mãozinha aqui em cima. E dessa forma está feito a nossa atividade. Combinado? E viva São João!